mas estou vivo. Patos. Olha o cocô do cão dentro do cesto. Tá bom. Tá bem. Mas bem. Que coisa. Não há papel. Olha. Toma aqui. Está tudo vestido. Este vai triste. Olha ele. Olha aqui. Estamos aí. Já tinha saudades de vocês. Só para dar um videozinho no alô. Para dizer-lhe. Olha, olha. Esta já foi vendida. É tanga. Não vendeu nada. É tanga. Olha o gajo a caçar as multas. Olha. Não desse uma diarreia ao gajo. Vou comprar umas lâmpadas lá para casa. Aquilo anda sem luz. E então, eu hoje e amanhã vou lá buscar. Tá? Galera, pessoal da malta, vocês estão todos no meu coração. Eu vos amo de coração. A todos. Todos. É, doidinho. Todos.
entupidas. Bom, galera, vou fazer uma coisa que não devia, mas vou pôr a motoca a trabalhar. Estirar isto aqui. Estive aqui a limpar a garagem, a lavar o chão. Está aqui a coisa. E agora, sim. Aqui. Aqui. E ali. Sempre. E hoje. Sempre na minha moto. Sempre. Sempre. Sempre aqui. Obrigado, meus amigos. Agora, vamos fazer o teste. Vamos fazer o teste. Tcharam! Ligar a chave. Puxar o ar aqui. E agora, será que pega? Espetáculo. Parece um avião. É assim que eu me despeço de vocês com um grande abraço. Mais uma vez, agradecendo todo o vosso inteiro apoio e toda a vossa verdadeira amizade. Estejam onde estiverem, não importa. Não importa estarmos juntos. A vida é aquilo que nós às vezes lutamos para conseguir e às vezes temos estes desaires, mas eu ainda espero ficar aqui há alguns anos para vocês maturarem e pouco ou muito que esteja por cá, queria para partilhar bons momentos com vocês, como este. Já não punha a motoca a trabalhar há muito tempo. E à primeira, ela pegou. Um dia que ela se vai embora vou ter saudades. Mas a vida é mesmo assim. De maneira que, meus amigos, vou-me despedir de todos vocês. Está bem? Aqui que é a minha Luna de fundo. Nem a pipoquinha. Estava com medo, deixei-a sozinha em casa, ficou com medo. Nem a molho. Ela quer a brincadeira, olha.
Não é doida? Larga isso. A estes momentos. De maneira que agora, para terminar, eu vou só aqui um bocadinho para o meu sofá, que agora tenho que ficar em casa, e aproveitar para também falar um bocadinho só com vocês. Um pouco. Ok? Eu já estou a fazer uma avaria, mas eu tenho necessidade também de falar um bocadinho com vocês. Portanto, agora no próximo dia 23 deste mês de março, vou ter uma consulta que me vai ser então dito se realmente de facto a coisa foi resolvida ou não. Para já estamos a comer coisas líquidas. Agora é que eu comi uma sopinha que a minha mulher tinha deixado aqui para eu tentar comer. Eu consegui. Não posso comer coisas quentes. Mas pronto. Eu queria nomear aqui tanta gente de coração. Mas é tanta gente que eu acabo depois também. Por também não poder estar aqui. Mas vocês sabem que vocês todos, canal e fora do canal, estão todos no meu coração. Eu sou uma pessoa humilde, sou uma pessoa de carácter, sou amigo do meu amigo, gosto das pessoas que me fazem bem, amo demais a minha família que eu tenho. A minha família é de mais importante em todo este processo. O apoio, às vezes acaba por vir até de partes que a gente menos espera, mas quando o recebemos é uma grande gratidão. Muitos amigos que me contactaram, muitos amigos que estão em contacto comigo, via canal, via Facebook, anyway, hoje existem imensas maneiras. Eu vou estar em casa por mais 2 semanas, em repouso. Hoje apeteceu-me sair um bocadinho, porque eu não gosto muito de ficar em casa. E então, aproveito para, de alguma forma, também precisava de comprar uma lâmpada ou 2 para ter aqui. Já comprei. De maneira que fica o meu grande abraço. Obrigado. Vou-me despedir aqui, que é mais a minha maluca. Não é doida? Olha aqui. Tens vergonha, está com vergonha. Olha aqui o bichinho. Oh, meu bichinho gostoso. Depois faz-me companhia. Ela que me faz companhia, né? Gosta do papi, né? Às vezes leva umas palmadinhas quando ela se porta mal, mas é muito pouco, coitadinha. Ele ainda é bebê. Quer mais beijinhos, não? Quem tu tens aqui atrás? Está aqui um boneco qualquer. Pois está. Está aqui o boneco dela. Sei que ela estava ali a vasculhar. Então vá. E pronto. É assim que a gente se despede. Com um grande abraço da Luna, do Moto Portuga. Com um grande abraço. Sejam felizes. E cá fica mais um vídeo do chato. Tá? Fui. Isto hoje foi uma relíquia. Estar a falar este bocadinho todo. Já quando eu consigo. Já estou cansado. Tchau, amigos. Abraço. Fiquem-se com Deus. Tá? Aquele abração. Espero que tenham gostado deste bocadinho. Tchau. Amo vocês todos de coração. Tá? Nunca se esqueçam disso. Tchau.